Time do Vitória atualmente está muito próximo de ser rebaixado mais uma vez para a segunda divisão. E para piorar, ele está vendo o maior rival garantindo aí uma vaga para a próxima Libertadores. A gente não pode deixar isso barato e é por isso que hoje vamos investir uma grana pesada para reconstruir o time do Vitória. O objetivo é conquistar uma Libertadores e, quiçá, o Mundial de Clubes em até duas temporadas. E o Carpini já tá dando entrevista, a gente vai manter ele no cargo para buscar esses reforços e tentar acertar o time do Vitória. Estamos jogando aí no melhor patch do mercado, 100% atualizado para PES 2021. E você adquire no primeiro link da descrição. Tem a opção também do Option File para a galera do PS4 e PS5. O que a gente está jogando aqui é a versão de PC. E se você não tiver o jogo, tem a opção PES 2021 jogo mais patch. E também, se você já tem o PES 2021 original, tem a opção só do patch também. Lembrando que você tem muitos mais meses de futuras novas atualizações e o jogo e o patch são seus para sempre. Nosso orçamento está em 248 milhões, parece uma boa grana, mas não é tanto. O elenco atual do Vitória é esse aí que está na tela. Temos um ataque até mais ou menos, uma defesa bem para baixo, o meio campo ali bem fraquinho. A gente precisa ter jogadores de 80 de over para cima. E é por isso que eu vou fazer o seguinte, de 74 de over para baixo, todo mundo está na lista de transferência. Já vamos aqui no Botafogo, temos o Igor Jesus. 23 anos de idade, tá tendo um valor mais aceitável, tem 81 de over. Vamos pagar essa multa que tá bem tranquila e negociando direto com o Fogão e com o jogador, né? Ele não tá muito afim de vir pro nosso time. Vou meter um salário maneiro aí de 10 milhões, acredito que ele aceita. Como a grana tá curta, a gente tem que buscar jogadores mais veteranos também que estão com valor bem baixo, né? O Bruno Henrique BH27 e 81 de over ainda aguenta mais duas temporadas para o nosso objetivo, tem várias habilidades especiais e é principalmente muito veloz, vai ser interessante aí para a ponta esquerda. Vamos oferecer para ele a multa de 11.900, negociando direto com o atleta, 2 anos de contrato, e vamos aumentar o salário também, dar um pouco de bônus de atuação, de gol e de vitória. Nessa brincadeira toda, se der ruim, a gente ainda pode tentar o Hulk, que inclusive pode jogar também pela direita. Tá com 82 de over, a idade tá pesando, mas é um valor bem econômico pra gente. Finalização dele é o melhor, 85, tem 86 de força do chute e 87 de contato. Aos 38 anos, a gente paga a multa de 10 milhões e ele quer sim jogar no Vitória. Então vamos dar 2 anos de contrato e até reduzir o salário dele. Notícia top demais, fechamos com os 3, mas olha só, ainda temos um orçamento de transferência muito bom, mas o de salário caiu mais da metade. Por esse motivo, vamos ajustar aqui as opções de orçamento do time. Vamos receber muito mais aí para salário e, cara, o que a gente tiver que pagar, a gente vai pagar com orçamento de transferência. E na moral, tá chegando aí o Hulk, agora temos 2 centroavantes muito bons, mas de repente eu posso botar ele ali na direita. Apesar da idade, o Hulk é muito forte fisicamente e aguenta jogar na posição que ele jogava no passado. Enquanto isso, temos algumas notícias interessantes. Vamos vendendo o Bruno Uvini para arrecadar salário e também orçamento de transferência. Olha que maneiro, esses outros aqui de 74 de over, todos eles também vão ser negociados. E ao final de tudo, a gente arrecadou mais 11 milhões de orçamento de transferência de salário. Para formar esse time, olha só, o Igor Jesus tá ali, mas eu vou ter que botar o Hulk de centroavante também para ele render mais. Só que a gente deixa ele mais jogado aqui pela direita e o BH bem aberto na esquerda para a gente ter jogada de contra-ataque. Vamos dar uma olhada agora nos outros setores e daqui a pouco começa a temporada. Vamos economizar mais uma grana pegando um experiente com um overall maneiro. 40 anos de idade aí pro Thiago Silva, 41. Cara, tá muito barato, né? 10.600 a gente pega. O porém que o cara não quer sair do Fluminense, mas ele vai ter que sair e ainda vai ter que jogar até os 40 e cacetada. Porque vamos mandar aí 2 anos de contrato.
Vou pagar esse salário porque tá barato ali no valor dele e eu acredito que vai dar certo. E agora, para ter um cara estrangeiro, mais ainda brazuca, né? Vindo do Aston Villa, o Diego Carlos tá até que jovem para um zagueiro, 30 anos, tá começando a cair de over agora e é uma boa idade para ele voltar para o futebol brasileiro. Tá maneiro ali, ó, a multa rescisória de 74, negociando direto, vamos dar um salário de 10 com 2 anos de contrato. Antes de olhar aí na questão do salário, cara, do meio-campo, a gente vai investir na lateral. Guilherme Arana, tá maneiro, 35 milhões bem pagos, vamos dar 10 de salário e 2 anos de contrato. E para buscar um lateral direito ainda brasileiro também, que pode jogar até nas posições mais à frente pelo lado direito, é o Wanderson. Ele vai vir do Mônaco, ainda não vai cair o overall, vai ser interessante aí manter o cara para a próxima temporada, porque se a gente conseguir ele, com certeza ele vai estar com overall maneiro. O porém que pega é isso, ó. O salário dele é absurdo. Então vamos pegar o Dodô, né? Na verdade, a transferência dele que era pesada. Do Dodô tá mais em conta, tem 80 de over, 25 anos, tá na Fiorentina, o Brazuca, e vamos pagar a multa de 72. Ele quer jogar no Vitória, então vamos reduzir o salário. 6.300 seria excelente se ele topar. E temos um problema, fechamos com dois, mas acabou nosso orçamento de salário. Então, os laterais, o Arana e o Dodô, ainda estão pendentes. A gente vai ter que juntar essa grana que vai começar a Copa do Brasil. Mas tem notícia boa, a opção aí de venda do Oswaldo e também do William Oliveira, focando mais aí pra gente arrecadar orçamento de salário. Tem também o Caio Vinícius, bom demais. Vamos vender o Pablo também. Eu acho que vai dar para trazer pelo menos o Arana. Olha só, sobraram aí agora 13 milhões de salário. E é isso, ó, pagando os 11 do Arana, a gente só falta um lateral direito e os caras do meio-campo. E vai começar a Copa do Brasil e tá aí o Thiago Silva chegando para chefiar essa defesa. Veio junto outro zagueiro e também o Guilherme Arana. Dessa forma, o nosso time tá formado desse jeito, cara. Eu deixar o Igor Jesus mais pro lado direito e deixa o Hulk mais centralizado pela idade dele. O Bruno Henrique pode fechar um pouquinho mais. Acredito que assim tá de boa. Temos o Arana ali, o Thiago Silva e o Diego Carlos. Faltam ali mais reforços, mas eu acho que dá para a gente chegar até a próxima janela. E chegamos à decisão da Copa do Brasil. Olha só, eliminamos 3x2 o Criciúma, 3x2 o São Paulo, 5x1 para cima do Botafogo e nos pênaltis tiramos o Flamengo após um 3x3. Na primeira partida vencemos o Vozão por 1x0 e vamos para o jogo da volta tentar essa vaga antecipada para a próxima Libertadores. Aí o Pulga mete bola na área, passou na segunda trave e o Vozão começa no ataque. A gente tem que ficar esperto. O jogo é fora de casa, é no Castelão. Tentamos ganhar ali na dividida, deu ruim. Batido em cima do Thiago Silva. Tabelinha do Vozão, Eric Pulga preparando ali, a gente travando. Mais uma, Diego Carlos. Olha o zagueirão, rapaziada. Vamos se mandar pro ataque. O Hulk já viu passagem, ameaça o toque, prefere carregar. Agora, Jean Mota no Hulk de novo. A tabela tá fluindo, quem é que aparece? Ele protege. Não dá. Dele pro Felipe Machado. Temos espaço, moleque. Vamos carregar essa bola. Ajeita para alguém, pro Jean Mota. Abre o jogo no Hulk. Olhou para a área, cruzamento. Bola recuada pro goleiro. Vai tentando, voltou jogada. O Bozão é só pressão, a gente marca até com o Hulk ali, moleque. Todo mundo se dedicando, sem dar espaço. Batida no canto, espalma o paredão do time do Vitória. E vamos segurando o título, mano. Bora pro contra-ataque, vamos tentar. Vamos lá, vamos buscar um golzinho. Saulo Mineiro, pressão do Ceará. Doidinho para fazer o gol aí, para levar essa partida para prorrogação. Bola pro Vina. Rai Ramos. Marcação do Arana em cima dele, sem dar espaço. Arana cortou na moral. Vamos lá pro contra-ataque, mano. Tira ela de qualquer maneira. Não tem contra-ataque. Passa direto. Volta pro Vozão. Batida no canto. Vai todo mundo pro ataque.
tá de brincadeira pro meu lado. O Ceará tenta de todas as formas, a gente veio pra esse jogo fechadinho, não conseguiu ataque. O Ceará tenta, a gente afasta mais uma, o juizão não acaba. Já quase 100 minutos de jogo, tá roubada essa parada. Não acaba não, mano, bica pra longe. Fim de jogo. Fim de papo 0-0, a gente não conseguiu atacar, o time ficou muito fechado, mas conquistamos o título da Copa do Brasil e garantimos o time na próxima Libertadores do ano que vem. Vamos lá então, o Thiago Silva vai levantar essa taça ultra realista nesse pet, todas as taças ultra realistas, cara, de todos os campeonatos que tem aí, é muito insano, papamos o primeiro título. E agora é o seguinte, vai começar o Campeonato Brasileiro e eu tô pensando seriamente em juntar uma grana, não convocar ninguém agora, né? A gente já garantiu aí a Libertadores, vamos ver um adicional de din-din aí, não gastando nada, e na próxima temporada a gente faz mais reforços, principalmente lá no meio-campo. E terminou o Campeonato Brasileiro, terminamos na quarta posição aí com 62 pontos, vendo o nosso maior rival com o título. Mas a próxima temporada a gente vai ter grana para buscar mais reforços. E ó, saca aí, o Igor Jesus foi o único jogador do nosso time ao lado do Thiago Silva na seleção dos 11 melhores. No Brasileiro a gente fez o terceiro artilheiro, né? O Igor Jesus ali com 15 gols, mais o Pedro do Flamengo foi o artilheiro com 18. Já na Copa do Brasil, novamente em terceiro, mas dessa vez o Hulk com 4 gols. E aí ó, os times que caíram e os times que subiram para a próxima temporada 2025. E vai ser nela que a gente vai traçar o principal objetivo desse experimento, que é conquistar uma Libertadores pro Vitória e, quem sabe, um Mundial. Para isso, vamos ver se a gente tem uma grana para essa temporada e vamos reforçar principalmente o meio-campo, que a gente não contratou ninguém. E o maneiro demais é que o Igor Jesus subiu para 85 de over, mano. Que maneiro, mas olha só o detalhe negativo, mesmo a gente oferecendo 2 anos de contrato para o Hulk, ele acabou se aposentando, a gente perdeu o Hulk. No entanto, temos 100 milhões de transferência e 101 de orçamento de salário, é muita coisa. Aí tu já viu, né? A gente vai ter que receber agora tudo em transferência e pagar com o orçamento de salário. Daí eu vou fazer o que os brasileiros estão fazendo atualmente, que é buscar jogador gringo. E vamos lá então pro nosso primeiro, que é o Ikoné, um cara muito veloz aí pra ponta direita. Eu tô buscando ele justamente porque no valor é o mais barato que tá tendo e a multa ele não tem. Então, cara, vou tentar oferecer 57 mil. E de salário tá tranquilo, a gente pode mandar ali 13, que eu acho que ele topa. Encontrei um talento argentino de 25 anos, olha o Molina do Defensa e Justiça. O cara tá com 82, ele é meio atacante, a gente vai tentar implementar uma nova formação, já que o Vitória jogou só com meias de ligação. Vou dar os 6 milhões pra ele ali, dá um salário maneiro de 9, acredito que ele topa. Aí é a experiência da experiência, não temos muita grana pra transferência, então o Enzo Pérez, do Estudiantes, um cara, mano, muito veterano, 40 anos de idade ali, vai ser o canal, ó, o valor dele é muito abaixo, a gente pode dar 2 anos, de repente se ele pedir um, a gente aceita e vamos pagar um salário alto, mais a transferência que tava pegando. Mais um talento aí que a gente vai procurando agora na Série B, Grêmio Novo Horizontino, tem um tal de Dudu, 80 de over, mano, pra volante, tá bom demais, porque o salário dele tá em conta e o valor dele tá mais baixo ainda. Vamos mandar essa proposta aí. Os caras aceitaram, a gente conseguiu as 4 contratações e agora pro time titular ficar maneiro, só falta um lateral direito. Mais um cara aí desconhecido para reconstruir com a grana que temos. Só temos 26 milhões aí disponíveis para transferência, por isso vamos pegar esses caras mais baratos. Porque, lembrando, ainda temos que buscar um goleiro.
Porque Libertadores, irmão, não tem dessa. E eu vou investir aí no Hugo Souza do Corinthians, um cara que ainda pode até evoluir durante a temporada, tem 80 de over e vai ser a nossa última grana disponível. É pra vir, mano, quente pra ser titular direto. Último dia da janela e a gente conseguiu fechar aí com os dois, o lateral direito e o goleiro. Agora, pelo menos os 11 titulares, a gente reconstruiu tudo no Vitória. Todos são peças novas que vão buscar essa Libertadores e, quiçá, o Brasileiro e, quem sabe, o Mundial. Copa do Brasil a gente ganhou na última temporada. E saca só, mano, como ficou o time então, ó. Bruno Henrique, Igor Jesus, o Iconê. Lá no meio-campo temos o Molinas, temos o Dudu e o Enzo Pérez. Lateral esquerdo, Guilherme Arana. Na zaga, Thiago Silva e Diego Carlos. E na direita, o Claudinho. E já tem entrevista aí que vai começar a Libertadores. Estamos num grupo mais ou menos difícil. E deu zebra na Copa do Brasil, a gente foi eliminado pro Fortaleza na terceira fase. Mas o time foi bem demais aí no grupo 8, a gente classificou em primeiro, deixando o poderoso Boca em segundo. Tá acabando a Libertadores, vamos ver se a gente chegou na decisão, mas temos aí o Igor Jesus em segundo na artilharia. E terminou o Brasileiro, a gente ficou em primeiro com o Igor Jesus, 17 gols. Na classificação o time ficou em sexto. Mas agora bora conferir, oitavas de final da Libertadores, eliminamos o Sport em Cristal 5-2. Quartas de final, 2-0 no Botafogo. Semifinais, 5-3 no Flamengo. E vamos lá para a decisão diante do América de Cali, que eliminou o San Lorenzo da Argentina. O lado negativo é que o nosso time tem vários caras ali seta para baixo, mano. Iconê 25%, Dudu só 5%. Vou manter os caras, mas a gente vai ter que mexer durante a partida. Cara, que maneiro, olha só esse mosaico aí, estádio mais monumental, decisão da Libertadores aqui, olha que linda essa taça também, e já deu pra perceber que tem invasão da torcida do Vitória, hein? Somos muito mais gente do que o adversário, bora lá Hugo Souza, bora ataque funcionar, vamos que vamos, hein, mano? Bora pro jogo. Já tem o Enzo Pérez tocando, a gente vai jogar como o Vitória sempre jogou, um time bem ofensivo. Igor Jesus pro Iconê, domina o camisa 7, já aparece o Claudinho, vamos tabelar essa chama no meio, vem cruzamento fechado, Igor Jesus passa da bola, recupera o Vitória, Bruno Henrique. BH27 pro Enzo Pérez, mandou pro Igor Jesus, é pra tabelar, manda uma letra ali, teve falta, juiz, ah, foi muita falta, hein, mas seguiu o lance, vamos lá, mano, abre esse jogo pro Iconê, já deixou ela pro Claudinho, tem espaço, vai tocando bola, o Vitória tem espaço, mas muito espaço, o América não tá marcando ali, os caras estão todos fechados no meio, se a gente trabalhar essa bola e conseguir acertar um chute de longe, vai matar o time deles. Bola pro Claudinho. Já, mano. Forcei demais. Desce o América de Cali. Bola na ponta. Cruzamento por baixo. Tira a defesa. Não consegue afastar. Vem mais um chute. Afasta agora. Finalmente, mano. Vai ter bola nessa bagunça ali. Cruzamento no alto. Thiago Silva. Bruno Henrique não pega a sobra. O América chega. A gente não tá conseguindo encaixar o contra-ataque. Cara se embananando ali, prensando um no outro. Seguiu o lance pro América! Velho, se não fechar, os caras vão fazer gol. 1-0. Agora é puxar esse time pra frente. Primeiro tempo ainda tem jogo pra empatar, hein? Dá tempo pra gente buscar. Bola pro Iconê. Acertou ali no Molinas. Devolveu pro Iconê. Dá pra chegar cruzando, é o que ele manda. Aí, gol, Jesus! Subiu sozinho. Já passamos dos 40 aí da primeira etapa. O América tá com o regulamento na mão, mas deu mole e perdeu. Claudinho acelera essa, tem opção do Enzo Pérez no meio. É o Molinas, dominou, chegou batendo, voltou pro Bruno Henrique. Espalma o goleiro do América. Chegamos agora, hein, mano. Dá pra ver que o time deles não tem muita condição física. Já terminando o primeiro tempo, eles deram uma riada ali, deu uma cansada.
vamos seguir forçando que esse gol do empate sai. Vai geral lá pro ataque. Aqui é o Claudinho na cobrança fechadinha. Goleiro sai de soco. Vai acabar o primeiro tempo. 1-0 para eles. Vamos tranquilo, mano. A gente tem time para buscar esse empate. Tem poucos jogadores ali para marcar, hein? Olha só o América pegando essa sobra. Hugo Souza. Espalma para escanteio. Não dá para jogar, a gente não consegue jogar. E vai de novo a América de Cali. Vai ganhando o Guilherme Arana ali na beirada do campo. Chama o Bruno Henrique, Enzo Pérez devolveu para o BH27. Agora vamos, vamos, vamos no capricho, o cruzamento, o Igor Jesus! Gente! É gol do Vitória! Igor Jesus! Mais uma bola aérea colocada na mão pelo Bruno Henrique. Ele cabeceia, o goleiro faz milagre. Mas no rebote, nem se ele tentasse o segundo milagre. Tá tudo igual, moleque. Domina Claudinho. E Conê passando. Posição legal dele. Mandou pro Molina. Nossa, meu Deus. Quase que ele não alcança. O cara tá riado, tá cansado. Vai de tabelinha. Vamos abrir esse jogo. Não dá também. Recupera o América, 78 minutos. Bola no chão ali, lançamento perigoso. Thiago Silva, bem tranquilo. Vamos lá, Hugo Souza. Abre essa jogada lá no Claudinho. Já domina e vamos. Vamos pra cima, Vitória. Pode ter mais esse ataque, a gente tá ligado na parada. Já abre o jogo pro Iconê. O Iconê, Iconê, linha de fundo. Caprichou, Igor Jesus. Bate, explode na defesa. 40 minutos, o América tá cansado, Vitória também, mas a gente vai levando pra frente. Aí o Molina chegou de frente, ajeitou pro Dudu, soltou a bomba. Saiu fraquinho, mano, mascado o chute dele. Olha o goleirão, devolveu mais essa pra gente, tá doidinho pra entregar, passou com o América. Último lance talvez, 4 de acréscimo. Claudinho tentou cortar pra dentro, mano, dessa vez não deu. Quarto América, a gente pega a sobra, os caras estão exaustos. Vem o Dudu carregando, é agora Dudu. Capricha, dois, travaram, tiraram pro meio, vai acabar o jogo. Bruno Henrique vai chegar, não vai não. Jogamos mal, aí se passar, mano, se a gente chegar no Mundial, vou ter que mudar completamente esse estilo de jogo que não deu muito certo. A gente não conseguiu fazer a pressão, só lá pro final do jogo que a gente teve mais posse. Vamos caprichar, Igor Jesus, o autor do gol. O cara que forçou esse pênalti. Vem ele pra bola! Sem chance. Canto baixo aí do goleirão. E agora a gente tem o Hugo Souza. Hugo Neneca. Paredão ali, ex-Corinthians, ex-Flamengo. Agora em outro rubro-negro. Goleiro de um lado, bola do outro. O América empata. Vamos lá, capricha essa. Jonathan Iconê. Pra bater de canhotinha na batida perfeita. A bola ainda toca na trave. Corre a linha toda, morre dentro do gol, hein? Essa foi no limite. Vamos lá, Hugo Souza. Hugo Souza! Defendeu a primeira pro Vitória. E vamos. Vem na bola o Molina. Canto alto, Molina. Capricha essa, meu garoto. Vai pra bola o camisa 10. Mano, o goleiro foi nela, velho. Lá no ângulo. Vantagem pra ele. Se empatar, fica tudo igual, né? Se marcar esse aqui, fica tudo igual. Bora, Hugo Souza. Cobrança no meio, cara. Tudo igual. Dois convertidos, um perdido. BH27, vamos de canto baixo, tá melhor, né? Tá dando mais sorte. Vai o Bruno Henrique pra encher o pé. Uma bomba! Fundo o goleiro, que ele agarra a mão ali na rede. É gol do Vitória. Vai contigo, Hugo Souza. Hugo, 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 Hugo. Na trave, na rede. Último pênalti, mano. Dudu. Dudu na batida. Na batida perfeita, Dudu. Bora lá, meu garoto. Capricha nela. Bateu. Sem chance. Goleirão ficou no meio. Aí vem o camisa 24. A gente tá nas mãos desse cara aí, ó. Hugo Souza. Se pegar o título do Vitória, é esse. A primeira liberta. Vamos lá, Hugo. Vamos lá, Hugo Souza.
Pegou! Fim de jogo! Conquistamos o principal objetivo, que era a Libertadores da América. Agora eu quero ver o Mundial, mano. A gente vai com tudo no Mundial de Clubes. A gente também perdeu ali, ó, o Thiago Silva, né, mano, pra levantar essa taça. Ele tá ali de fora, mas quem levanta é o Wagner Leonardo, o caneco. É do Vitória, a primeira Libertadores da história. E que maneira essa festa, velho, que maneira essa cutscene. Vai falar que isso aqui não é o melhor jogo da atualidade, mano. Nenhum game de futebol chega nem perto desse patch aí com PES 2021. E vai começar aí o Mundial de Clubes, bora ver quem será o nosso adversário. Rapaziada, vamos pegar aí o Kyoto Sanga do Japão e do outro lado tem o Bayern de Munique que venceu a Champions encarando o Al-Ahli. Eu vou fazer o seguinte aqui no nosso time, ó, vamos voltar ali porque tem zagueirão voltando de contusão e a gente tem a opção de colocar ele. Vamos lá então, hein, rapaziada. Bola tá rolando pra dentro deles. E eu dei mole que eu deixei o Hugo Souza com a mesma cor do uniforme do time da linha do Vitória. Espero que não atrapalhe aí pra gente. E já vem o primeiro ataque. O time vai pra dentro, mano. A gente não vai dar aquele mole como deu com o América de Cali, não. Ficou segurando ali, gastando tempo à toa. E quase que a gente não conquista a Libertadores. Aqui vai ser martelar o jogo inteiro. Já tem bola aí pro Arana, ó. Olha o que eu tô falando. O time vai pra dentro. Arana ajeitou pro Igor Jesus no facão. Rolou pro meio pro Molina. Golaço! É gol do Vitória! Molina, o argentino camisa 10. Jogadaça! Bola pro Igor Jesus. Ele não foi fominha, só rolou pro Molina. Aí o goleirão fora de posição, marcando a trave quando tava com o Igor. Não dá tempo dele chegar. Saímos na frente. E aí tem chuveirinho fechadinho nas mãos do Hugo Souza, que já acelera a jogada aí pro Igor Jesus. Aí tem baile, aí tem contra-ataque, liga o modo turbo Bruno Henrique. Marcação tá ali, faltou perna. Ai, faltou nada, ele ganhou. Deu mole, Igor Jesus na trave. Kone perdeu. Vai, Igor. Mas o que que é isso? A gente perdeu esse gol. Cara, a gente perdeu esse gol, mano. O goleiro pegou ali sem ver. Bola pra frente, vai sobrando pro japonês tentando o giro ali. Vitória marca bem, olha o Dudu tomando essa. Vai ter contra-ataque, tem o Ikone passando, o Enzo Pérez encostou. Vamos, Ikone, passa pra ponta, meu filho, pra ponta. Toma ali bola, já ajeita no Igor Jesus. Ah, vai dormir, time. Segundo tempo, os japoneses vão pro tudo ou nada e a gente vai seguir atacando sem abaixar, mano, sem jogar na retranca. Bolão pro Ikone, olha o espaço que eles estão dando, o Ikone de cavadinha, sensacional, o goleiro japonês. Era uma bola de cobertura ali, voltou no Arana, segue o Vitória pressionando. BH27, pra cima deles, Bruno Henrique protegeu, devolveu pro Arana, vamos lá de chuveirinho. Ah, forte demais. Lançamento tá ali, Diego Carlos marcando o Hugo Souza. Voltou pro japonês, Claudinho fecha a bola, passa por todo mundo, incrível. Vai tendo mais Japão, mas agora o Vitória pega. Bruno Henrique pro contra-ataque, não consegue ali, tá difícil. Vamos, marcação, Ikone, recuperou. Vai, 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 time. Abre esse jogo, vai passando Bruno Henrique. Vem comigo também. É pra segurar 71 minutos. O Vitória tá com um a menos. Os japoneses vão pro tudo ou nada. E aqui o Arana tentava o cruzamento. Volta pra eles, chutão pra frente. Meio campo ali, a gente tá com um a menos. A gente vai ter a desvantagem sempre nessa bola aérea. E o Japão vem. Aí não, mano. Aí não. Volta geral pra marcar. Cruzamento, Thiago Silva pro Hugo Souza. Uma bola recuada no veneno. Minutos finais. Diego Carlos não consegue cortar ela. Volta pro Kyoto Sanga, o time japonês.
Veio o Elcinho, meteu na área, Thiago Silva tira. Vai acabar o jogo. Olha só o Vitória tendo mais um contra-ataque, liquida a fatura. Bora pra cima, vem Dudu, encostou, marcação aperta ele, abre ela pro Igor Jesus. Defendeu o goleiro. Mais fim de papo. Vamos pra decisão do Mundial de Clubes. 1-0 chorado, mas a verdade é que a gente perdeu um gol incrível no primeiro tempo, que ia dar muito mais tranquilidade aí pro time. E a decisão vai ser contra o Bayern de Munique, que meteu 3-0 no Al-Ahly. E agora é o seguinte, ó, sem o Enzo ali a gente vai com o Luan. É o melhor que tá tendo ali pro meio campo e Wagner Leonardo no lugar do Enzo. É, o Enzo Pérez tá suspenso, cara. Mas cadê o nosso outro zagueirão ali que não tá disponível? Eita, a gente vai ter com ele mesmo. Nada, o Diego Carlos tá disponível. Vamos começar com ele no time titular. Mas olha só a setinha pra baixo do ícone. E maneiro aí o palco da decisão do Mundial. Vamos acreditar. A gente tá fazendo alguns jogos ali bem consistentes na defesa. Mas tá deixando a desejar aí no ataque. Pra levantar essa taça aí, mano, vamos ter que jogar muito. O adversário é bem mais forte que o nosso time. Mas o Vitória tá aí, ó. Se chegou, é pra ganhar. Bola vai passando, Bruno Henrique tentou de cabeça ali. Passou, foi direto pro Bayer. Os caras vão de pé em pé. Aí o Harry Kane errou. Vamos tirar, tiramos no pé do Harry Kane. Aí é brincadeira, né, velho? Aí é sacanagem. Hugo Souza salva o time. E vai ter bola aí na área, vem bola perigosa, Thiago Silva não tira, corta a defesa, ícone, rasga ela pra longe. Vamos lá, Igor Jesus, não dá, cara, é pressão do Bayern. Vem os caras novamente, Dudu, tirou na moral, vamos lá, time, briga ela no chão, segue o fluxo, vai o Dudu de novo. Guerreiro ali no meio campo do nosso time. Molinas, boa, vamos, time, pé em pé. Pé em pé, Dudu, ícone, vai o ícone disparando, vai Dudu, bolão pra ele, vai sair na cara do goleiro, saiu o cruzamento, olha o goleiro, tava ali passando direto, e essa bola não vai pra rede, vai de novo Vitória recuperando, time acredita, vai pra dentro, não se acovarda diante de um gigante europeu, ícone segura, abre a jogada no Claudinho, vem mais um chuveirinho na área. Temos escanteio, o time tá jogando bem. Vai Claudinho, capricha nessa. Mandou ela no meio na marca do pênalti pro Molinas. Adiantou ali, ó, o contra-ataque. Breno Bidon. Ah, mano, Harry Kane dominando, voltando pro Goretzka. Adianta ali na ponta pro Musiala. Ele domina, mas já perde, chora. Que é contra-ataque do Vitória. Vamos lá, Dudu. Vai, mano, Molinas, Igor Jesus. Segura essa, abre o jogo ali pro Ikoné. Mas muito forte, Ikoné não desiste. E o Bandeirinha vai e me dá falta. Ah, o Bandeirinha, aonde que foi falta? Me diz. Foi nada. Disputa ali no meio, vai sobrando pra todo mundo. O Bayer tem, o Bidon toca, Musiala na cara do Hugo Souza. Conseguimos travar, ela volta, o Luan corta. E vem o Bayer de novo. 38 minutos, primeiro tempo. Oh, Hugo Souza! Espetacular o goleirão do Vitória. Pega, pega aí, pega esse goleiro. Olha só a batida. Lá no cantinho, papai. E com isso tem mais uma batida na área perigosa, sobrando, bateu, guardou. Ah, mano, tanta pressão que uma hora essa bola vai na rede, mas olha só a defesa agora. Cara, passou por todo mundo e ninguém marcou. Vamos, Vitória, vamos acreditar, mano. Aí tem bola nas costas da defesa, Alfonso Davis. Manda ali e olha só o detalhe do Ikoné, né, cara? O Ikoné tá exausto. Levou a mão ali na cintura. Tá riadinho, mas vai no sacrifício. Boa bola, boa bola. E que bola! Vai, mano. Caraca, o cruzamento não sobra pra um cara do nosso time. Igor Jesus fintou bonito, saiu na frente. Sensacional, goleiro do Bayer. Aí é complicado, mano. Manuel Neuer salva o Bayern de Munique. Já tem um lateral ali, ó. Molinas.
Vem buscar, Thiago Silva, Arana. Bora pra dentro. Vai, Arana, protege na moral isso, cara. Vai trabalhando o time. Vai achando uma brecha aqui pela ponta esquerda. O Bruno Henrique erra o passe. Tudo que o Bayern queria. Mas Igor Jesus, olha só o atacante saindo ali pra dar bote. Mandou no Molinas, pediu à frente. Ah, a defesa dos caras acompanha todas. Tem três pulmões ali o time do Bayern. Aí bola parada agora, mano. Não tem o que fazer. Vou botar a seta pra frente. É arriscado a gente tomar o segundo gol, mas é o que tem pra fazer, né? Se a gente quiser sonhar com o título do Mundial, tem que pressionar mais. Aí o Hugo Souza já bate o tiro de meta na moral pro Arana. Vamos botando ela no chão. Encosta o BH. Passou ali, mas tava impedido o nosso querido Dudu. Agora a posição legal. Vai tranquilo, Dudu. Isso, Bruno Henrique. Cadê a rapaziada? O Dudu deu opção. Vai chegar a linha de fundo. Caprichou, Igor Jesus! Guardou! Gol do Vitória! Igor Jesus é o nome da fera. No cruzamento do Dudu, o volante que aparece como um ponta pela esquerda para mandar essa bola na cabeça do Igor Jesus e toca sem chance alguma pro Neuer. Bola passou raspando a trave ainda. Agora, mano, bota a seta neutra de novo. E vem o Bayern, cruzamento. Tava livre, o Musiala não tinha impedimento. E os caras estão metendo ataque total, ó. O Bayern de Munique botou um zagueiro lá na frente também. Vamos ver se a gente vai segurar a pressão deles, mas pro outro lado a gente vai ter espaço pro contra-ataque. Se conseguir um contra-ataque, 76 minutos. Aí o Diego Carlos já inverte essa na moral pro Guilherme Arana. Bota ela no chão, Bruno Henrique. Dominou, tocou. Aí o Molinas devolve pro BH. O Arana disparou na canhota. Dá mais um cruzamento na medida. Igor Jesus passa direto. Mas o Iconê vai pegar ela. Vamos tranquilo, mano. Opção ali atrás. Bota ela no Claudinho. É a posse de bola. É o Vitória dominando o time europeu. Bola de três dedos na trave. Molinas, o nosso cruzamento está sendo o ponto fraco do adversário. Olha essa bola para o Molinas. Ele bate de primeira, ela beija a trave e por um triz não vai para dentro da rede. O Vitória tá herói, o Vitória tá herói demais, mano. Que time guerreiro. Vem Igor Jesus de novo. Sai da frente que vem chumbo quente. Igor Jesus chegou de frente. Mandou pro Iconê, rola no chão. Vai Bruno Henrique. Mano, é o Neuer. O Neuer pegou. Ai, mano do céu, cara. O Bayern se perdeu, mano. O Bayern botou ataque total, meteu um zagueiro lá na frente. Eles estão perdidinhos aqui na defesa. E se não fosse o Neuer, a gente estava comemorando o segundo gol. É escanteio 44 da segunda etapa. Vem bola na frente pro Iconê. Tirou a defesa. 4 de acréscimo, o Luan. Bota no chão pro Claudinho. Bora, Claudinho. Bora, time. Encostou ali, o Molinas pode bater no gol. Soltou a bomba. E o Neuer encaixa. Nem rebote o cara dá, velho. Fim de jogo, que jogaço. A gente atropelou o Bayern no segundo tempo. Temos prorrogação e eu não vou mexer no time por enquanto, hein, cara. Vamos seguir com essa galera toda. Segundo tempo aí, quem sabe a gente faz alguma alteração. Aí tem bola. Bola aberta pro Iconê. Segurou. O Bayern segue na pressão, mano. No ataque total com o zagueiro a menos aqui na defesa. Se a gente não tomar o contra-ataque, a gente vai fazer esse gol. Olha o que eu tô falando. Iconê! Igor Jesus! Na área, mano, na bola aérea, ninguém ganha dele. Tiro de meta batido ali, olha só como pressiona a nossa saída de bola. E vamos lá com o Hugo Souza, no talentinho. Meteu bola ali, mas falta nele. E uma bola que eu fiquei assustado, hein? Cartão amarelo. Olha o desespero do time europeu. Na hora que a gente mandou, o cara já meteu um carrinho no Hugo.
E Koné dispara pela ponta, o Thomas Müller é lentão, não vai acompanhar não. Saiu catando o cavaco, olha o Koné, ninguém pega ele, mandou Igor Jesus. Tira a defesa, voltou, afasta o Bayer. Cara, a gente tá tendo muito mais possibilidade do que eles. Esse ataque total deles tá dando tudo de bom pra gente. E olha aí o segundo tempo da prorroga. Guilherme Arana tira ela, mas acaba cedendo escanteio pro Bayer. Amigo do céu, a parada é essa, ó. Vou fazer a leitura. Se eles não fizerem, a gente vai ter um contra-ataque de Almanac. Vem bola na área, tirou o Koné. Todo mundo ali concentrado. Volta mais uma pro Bayer. Vai Dudu, desarmou, não conseguiu dar sequência. Harry Kane, Dudu de novo. É duas, é três, é impressionante o nosso volante. Mandou pro Igor Jesus e agora tem, bebê. Agora tem contra-ataque. Bruno Henrique passando. Um bolão pro BH. Posição legal, saiu o Neuer. Defendeu. Não tinha o que fazer, mano. Ele não saiu o suficiente pra gente cavar a bola. E ali ele fechou o ângulo. Essa é a parada. O Vitória vai jogando muito, mano. Independente do resultado, a gente sai aqui mais gigante do que nunca. E chutão do Neuer pra frente, fim de papo. Vamos pra disputa de pênaltis. Jogamos muito mais bola, cara. Depois que a gente tomou 1-0, só deu vitória no jogo. Bora formar a galera aí pra cobrança, ó. Vai ser praticamente os mesmos lá da Libertadores. Gigante o Vitória, hein? Gigante. Agora mais uma vez vamos depender do nosso paredão, Hugo Souza. E aqui quem começa é o Vitória. Vamos lá, Igor. Igor Jesus pra soltar o foguete. Sem chance pro Neuer. Vantagem do Vitória é se a gente pegar esse pênalti. É contigo, Hugo. É contigo, Hugo. Musiala na batida. Hugo Souza. Espalma pro lado. O Vitória sai na frente. Aí, Koné. Na batida, camisa 7. É de canhotinha na bola. Aí, Koné. Perdemos. Perdemos. Abaixa não. Vamos lá. Vamos seguir, time. É contigo, Hugo Souza. Dois pênaltis. Pegou de novo o gigantão do Vitória. E é contigo, Molina. Vai, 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 Vitória. Camisa 10 na batida. Na trave. Na trave, mano. Na trave, velho. Meu Deus, cara. Meu Deus, é o cansaço, né? A mira dos caras já não fica a mesma. Vai lá, Hugão. Vai, Hugo, de novo. Cara, o troquei de lado na hora do Harry Kane. Empatado. Vamos lá, BH. Bruno Henrique. Vai, BH. Chuta pra fora, não. Acerta o cantinho. Sem chance pro Neuer. Vai, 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 Bruno Henrique. Voltamos a ficar na frente. Tem que pegar esse Hugo Souza. Tem que pegar essa. Thomas Müller. Aí vem o alemão na batida. A gente foi nela. Mas o chute foi tão bem batido. E sem chance, né, cara? Sem chance. Vamos lá, Dudu. Vou bater naquele canto de novo, hein? Vai, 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 vai. Nossa, mano. Como que ele pegou, velho? Como que ele pegou? O Neuer também é ninja. É ninja. Agora a situação é essa. Se fizer, acaba. Mas como que ele pegou? Foi bem no cantinho, mano. Mas muito no canto. Goretzka na batida. Acabou. Injusto demais, injusto demais. Primeiro link aí pra você adquirir esse super pet, mano. Primeiro link na descrição, o melhor pet da história pra PES 2021, 100% atualizado. Vale a pena demais, vocês viram a atmosfera que é isso, né, cara? É disparado o melhor jogo do mercado. Qualquer dúvida me chama lá no Instagram, tamo junto, mano. Não foi dessa vez, comente outro time aí pra gente reconstruir. Mas saímos gigante com vitória. Curtam os dois vídeos na tela e até a próxima!